Amigos do canal Pescador Fiel, galera, estamos começando mais um episódio com muita alegria e satisfação no coração de estar com todos vocês. Meus amigos, já faz um tempo que a gente não vem pescar. Eu estava com muita saudade mesmo, saudade de verdade de estar na sua companhia, de estar compartilhando as nossas aventuras de pesca. E queridos, mas a gente está por aqui e estamos de volta, dando continuidade, pessoal. Porque a gente estava em outras responsabilidades, pessoal, que a gente tem outras responsabilidades. E também quando a gente estava de folga, o tempo não estava favorável. Muita chuva e muito vento, pessoal, ventando bastante. E quando a gente estava de folga, não deu para pescar. Mas nós estamos aqui e eu quero pedir a sua companhia para vir comigo mais uma vez. E você que ainda não conhece o canal, se inscreve aí, ativa o sininho na opção todas, que é para você receber as notificações e ficar por dentro de tudo que a gente posta por aqui. E não esquece de deixar aquele like, que é para abençoar e fortalecer o nosso canal. Ok, pessoal? Vamos embora, vamos pescar. É mais um dia de pescaria. Vem nessa! A linha tá na água, galera. Agora é esperar o peixe bater. Galera, e nós estamos aqui, pessoal. Cabeça pescador. Já vai com o barbudo ali na mão, ó. Mostra aqui pra galera, cabeça. Olha aí. Olha só, pessoal. O barbudo aí, ó. Cabeça já matou o peixe. Não só esse, matou mais outros. Porque eu não mostrei vocês ainda. Nós estamos aqui, Nildo Pescador está ali na ponta com as três varas dele, também já está pegando os peixinhos dele ali. E nós estamos aqui, pessoal. A maré agora no momento ela está cheia, mas já está começando a secar. A gente está tendo aqui uma pequena dificuldade que não é legal, que é o seguinte: tem muito mato na praia, muito mato, ó, pessoal. Ó. A maré está botando para fora muito mato. Então é muito engalo para nossas varas, é engalho demais, pessoal, ó, arruma de mato. Isso vem dos rios, né, temporada de chuva que tá tendo aqui acolá, ó. Já pegou mato com força nas varas da gente, na linha. Mas a gente tá aqui, pessoal. Tamo aqui. Tem peixe na linha, galera. Vamos lá conferir, hein. Thank you.
Olha só, meus amigos, o primeiro da linha, pessoal. Olha só, olha o babu do top. Olha ele aí, top de linha. Olha só, meus amigos, a reca de babu do querido pescador já pegou. Olha só, já tem um baia de Munique ali, ó, que durou até o nail dele. E ele pegou muito mais ainda, porque eu não filmei, pessoal, por causa da distância. Olha ele aí, ó. A distância eu tô lá embaixo. Aí com três varas que ele tá aqui, um aqui, ó. Um ali na frente. Outro aqui no meio e outro na ponta. É só batendo e pegando, olha. Nil do pescador aí. Ainda tem mais. Olha o jeito de cabeça aí, ó. E nós estamos aqui, galera, se divertindo, a maré já secou. E pescaria assim mesmo, é persistência. Aí, pessoal, o Nildo já está trabalhando com outro peixe aí, pessoal, ó. Vem puxando aí, ó. Vai lá, vai lá. Olha. Olha. Olha, galera. É um parou, meu irmão. Valeu, Nildo. Rapaz, todo ele tem sorte, esse. Pegou o paru, o cara, rapaz. Olha. Nildo pescador é o cara mesmo da pesca mesmo, ó. Um paruzinho já bom, rapaz. Pra você ver com a água barrenta que tá aqui, galera. Esse paru bateu. E ele pegou. Olha aí. Paruzinho. Paruzinho já bom, já tá uma fritada boa. Agora é a vez de cabeça, galera, olha. Cabeça trabalhando com peixe aí, pessoal. Lá vem, olha, lá vem. Eita, corre cabeça, corre cabeça, corre cabeça. Corre cabeça, corre cabeça. Pegou. O peixe caiu na beira d'água, mas ele pegou, olha, galera, olha. Então você não sei que você ia perder se você não fosse buscar, meu irmão. Eu disse a ele que ele fosse pegar o peixe, bateu duas vezes, ele ia perdendo, rapaz. O peixe caiu na beirada d'água, mas ele correu e pegou com a mão. Olha só. Ele ia perdendo, Nildo, ia perdendo o peixe. Eu disse a ele, rapaz, que tinha batido. Todos os quatro de cabeça. Quanto escadeirado. Não é caindo aquele não, porque caiu na beira da água. Não disse, eu sei que fosse. Já tá largando já, meu irmão. Eita, olha o barbudo aí. Aí conseguiu pegar, viu? Olha só, galera. Bateu outro barbudo aqui na minha linha, pessoal. Olha. Barbudo bom, viu? Bateu agora. Tava com os caras ali em cima ali. Aí o nylon folgado, descendo pra cá pra baixo, ó. Folgado. Eu não sabia que tinha peixe ferrado. O nylon descendo de cabeça baixa, eu nem botei pra filmar. Eu fui puxar simplesmente pra lançar de novo, iscar e lançar de novo. Aí o barbudo tava ferrado. Aí eu puxei. Não mostrei pra vocês porque não deu, não sabia que ele tava ferrado. Mas daí é outro, ó. É mais um, galera. Top de linha. E a gente continua na pesca, hein? Galera, olha só. Cabeça puxou um dublê top agora, meu irmão. Rapaz. Rapaz, olha só, galera. Um barbudo, olha. E um judeu, meu irmão. Foi mesmo, tu se redimisse, isso. E aquele ia escapando. Agora tu puxou um dublê legal, meu irmão. Maravilha, galera, olha. Barbudo, lombo amarelo. E um judeu, que é pra completar. Valeu, não cabeça. Não paga mais. É isso aí, olha o homem aí, tá vendo? Nós estamos pegando, galera, o peixe aqui. Graças a Deus. Meus amigos, agora Nildo pegou o bandeira.
Olha só, é agudo. Bandeira. Aqui a gente chama de fita, pessoal. Bag de fita. Passou agora ele, ó. Tirou daí agorinha. Meu Deus. Olha só. Mas galera, ali do pescador tá com toda a corda, viu, meu irmão? Olha só o peixe que o cara pegou agora, galera. Uma carapeba, olha. Olha só, rapaz, olha. Que legal. Valeu, Nildo. Aí, galera, Nildo pegou um duplezão de barbudo tremendo, galera. Olha só. Rapaz, maravilha, viu, Nildo? Olha o barbudão aí, ó. É dois, galera. Duplê. Olha o outro aqui no chão, ó. Olha a pareia. O casamento, é. Tico e Teco, ó. Eita maravilha! O dublê, rapaz, de barbudo, olha, meu irmão. Valeu, Deus. Tu sois o cara da fita mesmo, meu irmão. Aí, galera, carapeba, galera. Cabeça pegou uma carapeba livrada, meu irmão. Olha só que legal. Maravilha, olha que carapebão. Show de bola, cuidado se não ela cai dentro d'água, isso, cabeça. Pode cair do anzol aí, isso. Top de linha. Cabeça fazendo o nome dele aí, ó. Carapeba boa já, rapaz. Aí, galera, Nildo pegou mais um dublê, meu irmão. Rapaz, olha só que legal. Ele botou agora aqui, olha o bicho saltando aí, ó. Olha. É mais um dublê, galera. Top de linha. É o peixe encostado aqui na beirada. A maré seca agora e o peixe comendo. Maravilha. Pessoal, não é brincadeira não. Cabeça e Nildo tá dando show aqui, meu irmão. Pegou o barbudo, duplê, barbudo. E olha o tamanho desse judeu, meu irmão. Mas rapaz, Nildo. É, meu amigo. Lindo todo, parece uma curvina. Bitelão mesmo. Um judeu bitelo aí, viu? Olha só, rapaz. Olha o tamanho do bicho. Top de linha, meu. Show, papai. Meus nobres amigos, eu vou ficando por aqui, pessoal. Estou encerrando mais um vídeo do nosso canal. E eu quero ser grato a Deus, primeiramente, por mais um dia que Ele nos concedeu nessa pescaria abençoada. E eu quero agradecer a você, amigo inscrito, amiga inscrita, que nos acompanha e deixa aquele like e está sempre curtindo os nossos vídeos. Queridos, eu quero dizer para vocês, hoje a gente foi pego por uma grande surpresa que não foi boa, pessoal. Uma dificuldade tremenda. Na realidade, a pesca de praia sempre tem a sua dificuldade. E hoje a dificuldade foi que a gente foi pego por matos, muito mato, pessoal, que era trazido pelas correntezas, nas ondas, e isso complicou a nossa pescaria. E a gente deduziu que isso vem dos rios, das encostas dos rios, né, que trazem nas correntezas. Mas, queridos, olha, teve um momento que eu fui pego na minha linha um montão, emboluou meu nalho, saiu do carretel da Mulineto, mas eu consegui desenlinhar com cabeça o pescador. E a gente deu continuidade à pescaria. Deu para mostrar a vocês alguns exemplares de peixe, né? Pegamos os nossos peixes, graças a Deus. E agora eu estou encerrando. Os meus amigos ainda ficaram por lá. Eu estou indo-me embora porque tenho um compromisso já já. E eu quero agradecer a você. Deus abençoe a tua vida, a tua casa, a tua família e todos os teus negócios seja bem sucedido. Eu estou indo embora por hoje, mas estarei sempre voltando por aqui no canal do Pescador Fiel. Paz e amor de Deus para o teu coração e até a próxima, pessoal. Tchau!